flesh. Ô André, vamos levar o boi com o carro, vamos ver se vai chegar lá. Meu Deus, querido. Grande beijo, abraço, viu, meu amigo? Você vai pegar, André? Você sabe que você é meu advogado. Aí tem que proteger. Vou dizer o que eu disse um dia desse. Eu vim pra frente, um dos caras que eu aprendi a advogar. Menos, Dinho. Não, menos. Vou lhe dizer assim. Ainda me lembro do seu passado. Porque eu não sei mais bem, pô. Não, é. Nós somos colegas de faculdade. Bom pra caralho. Mas precisa. Mas não. Eu vou ter objetivo. Eu não quero mais isso, mais nada, não. Não, eu fui educado por etapa. A advocacia foi uma etapa. Eu vou correr atrás dele pra ver se eu mostro com ele. Aí cheguei no restaurante na viagem. Posto São João. Aí ele não aguentou fazer. É lógico. Mas eu falei o quê? O carro tem o pneu grande, passa por buraco melhor. Você não pode passar, não. Honda Civic. Você tem que olhar melhor na sua vida. Se eu tiver de corrida, pra tomar conta muito. É perto. Agora você tem que correr pra tomar uma cerveja. Eu pensei que ia almoçar no negócio. Ele correu pra tomar uma cerveja. Não, eu tô filmando, Dino. Isso tá tudo, tá. Vai tá tudo no orfute amanhã. Agora eu vou bater a foto, peraí. Vou acabar o filme, 1, 2, 3, viu?